E aí, galerinha, como é que vocês estão? Tudo bom? Pois é, hoje iremos fazer o terceiro episódio de Velozes e Furiosos aqui, Crossroad. É o melhor jogo do momento. É o jogo que foi anualmente eleito o melhor jogo de corrida. E o freio de mão é um acessório, o velocímetro também. Pois é. Então, já para tudo que você tá fazendo, te inscreve no canal, ativa o sininho, porque, irmãos, não vou jogar. Hoje não vai ter rage, entendeu? Nós estamos aqui com a cura NSX, que esse daqui é a versão xixi, entendeu? É, mas tá valendo. Vamos lá acabar de resolver essa parada. Parece que a cidade inteira está em manutenção. E a gente tá gravando o Velozes e Furiosos aqui. Vocês já pararam pra analisar que onde a gente passa nessa caralha desse jogo tem uma manutenção, tem uma obra. Como é que o povo gravou um Velozes e Furiosos encruzilhada numa cidade cheia de manutenção? Vem gravar aqui no Brasil que os buracos já tá top, fi. Entendeu? Eu não tô entendendo. Não tem algo de errado, Léo? Não tem, a cidade tá toda em manutenção, viado. Para de escrever, pô. Eu tô querendo pegar o cara. Oh, não. E a mulher não para de conversar. Ela fala tudo que ela pode, mais um pouco. Aí, agora ela parou. Só pra escutar o ronco. O ronco do NSX tá gostosinho. Ó, tamo na festinha. Se você gostou dessa nova intro do Microsoft, deixa muito. É, não. Eu sou assim. Ó, apareceu ali um R32. Ó, tem um Chevy nova ali. Tem um Viper ali. Tem uma BMW. Já pesquei ali um GTR. Ó, o Tuga já mandou mais um Diamond. Sim, eu parar de explodar. Eu tinha razão. BMW 30 como prêmio principal. O carro vampiro. O prêmio principal é uma BMW 30 1990. Legal, isso aí. Conhecida como carro vampiro. Tá ligado que eu já larguei de mão, porque assim não tem como tirar. How come your friend never comes around anymore? Daqui a pouco o Mike aparece com o Chevette. Tell her I want to see her. Tô com saudade, fala pra ela que eu quero vê-la. Tanto faz, ela gosta demais dele mesmo. Eu gosto de outra pessoa. Ah, talarica, vagabunda. Rapaz, essa morena tem um rabetão, vocês viram? Caralho! Não, e é bunda. É a voz dela, castanho. Ainda bem que a mulher do Maicon não tá do lado dele. Se eu não fosse casado, irmão. Alguém daqui a pouco tá apanhando. Ó, os meninos falou que 30 é 1985, obrigado, viu? Ó, filho, fica botando a mão em mulher não, velho, dos outros não, velho. Bota a mão na mulher dos outros não, rapaz. I'm willing to go double or nothing. 2K, prêmio de dobro. Twice the price. Eu corro, hein? Eu corro essa brincadeira aí. O segundo carro é o Fusca. É, eu tô querendo um carro aí já tem um tempão. E eu não te perguntei não, viu, Léo? Tá dando spoiler aí pros outros? Eu saber. Você esqueceu que passamos em Miami? Eu tô lembrado não. Que dia? Tem um tempão que eu não vou em Miami. What's going on? O que tá acontecendo? Why do I feel like I just missed something important? Porque eu tenho essa sensação que eu perdi algo importante. Não. No. You told me after what happened back home you would never race again. I changed my mind. Mudei de ideia, minha filha. A morenona com o rabetão aí. Pô, e ela é bonita. I thought you were just a... Não sei o que, mas eu culpo a morena. So what? I'm not cool anymore. I can't let you do this. Eu casei com uma, porra. É, ué. Eu sei. I know. Oi dela, velho. Castanho clarinho, mano, olha. Why don't you let me decide what you're worth? I don't know what you mean. It's a relay race. So we're partners in this. We'll do this together. É uma corrida de revezamento. Eita, mano, não. Se eu fosse só eu sozinho, eu garantia. Eita, eu acho que vai rolar um pega mais tarde. Ô, Mike. Oi. Acabei de achar uma coisa something's bem feita no jogo. Drivers. Ah, é o quê? A morena. A morena. É! É isso aí. Tá bem feita mesmo, você viu o rabetão dela? Tá bonito, velho. Mike, tá travando a live. Eita, porra, sacanagem. Vamos lá. Olha, eu vou de camarão, Diego. Eu vou de camaro. Ah, lasqueira. Não fala que você vai de camaro pro Leonão. Ah, esse aqui é o camaro, né, pai?
Não. É. Os antigos até. Vai, minha filha. Olha, vai, tem até a rapariguinha lá. Olha que da hora. Olha lá. Ó, mas dá pra ver o velocímetro lá dentro do carro, se você... É, se você apertar o olho e colocar um óculos, um óculos. Ah, lasqueira! Olha o Ian como é que é roubado. Olha o Ian como é que é roubado. Motor 20 JZ isso aqui. Ah, bom, os caras é tudo sujo, mano. Primeira corrida do jogo. Terceiro episódio é a primeira corrida que eu tô jogando. Ô, Michael, tem como ver o velocímetro assim, cara. Só se você virar um pouco a tela aí, ó. Ah, entortar, tortão pra esquerda. Caramba, o lance tá como? O lance tá indo embora, velho. Aí, ó, liberou o freio de mão. Liberou o freio de mão aonde que eu não vi? É, o A aí, ó. Apareceu na tela. Pô, uma coisa que eu tô percebendo, cadê o mapa? Mas que porra foi essa? Let's go, baby! Ah, o mapa é mais um acessório também. Ah, não tem mapa também não, jogo, que doideira! Pra que mapa, sou? Pra que? Ixi! Mas a morena. A morena. A morena é a morena, é. Caramba, mano, o tal do Supra aqui tá indo embora. Tamo junto, quebrando tudo, o pau tá quebrando aqui, rapaz. É tanta emoção. Chegou a trava. É. Eu tenho que apertar o togulete? Tô tentando entender como é que funciona essa corrida aqui. Toda hora eu tenho que apertar aqui, trocar de Acura pra Camaro, Camaro pra Acura. Tá uma doideira, rapaz, de coração você só vem aqui no canal Microsoft, canal de entretenimento automobilístico. Toma que é de graça. Bora. Michael, travou. É emoção de estar correndo um jogo bom desse aqui, pô. Todo mundo falou, ah, eu perdi. Não, eu perdi foi a... Perdi foi a internet mesmo. Perdi foi a internet, falei. Daqui a pouco tá bom. Ó, tá 2 kbps. É a emoção do jogo. É, o jogo é tão bom. Nossa senhora, mano, que carro maravilhoso, velho. Pensa um carro bom esse aqui que eu tô. Que isso? Supra mandou mal, velho. Ó, oh, mano, tá meu piloto tá zerado, velho. É, olha o comentário, o jogo é tão ruim que a live se recusa a transmitir. É, eu acho que foi pra internet, foi pra vala. Eita, matou um, Berg. Pera aí que eu vou abrir a live de novo, calma aí. O cara saiu do bagulho e tudo. Não nem dá pausa, porra do jogo. You seem to be out here. Nossa. Racing, Mr. Miro. Ah, é foda. Should you not be at home gathering our money? Fizeram um gato na internet do Mike. Oh. You can't collect from a dead man. You'd be surprised what we can collect from the dead. Tem nem como dar pause na porra da cutscene. Aí fica difícil ver o que tá acontecendo com a live. Can't you see that I am doing this? Um arroz de fuça. Olha, mano, não tem como nem dar start pra nós beber uma água. Não é jogo online não, viu? Maurício is one of us. His car, his house, his everything belongs to us. You are trying. A galera da live perdeu esse rage, velho. Ah, mano. That is lá, pronto. Ours. That's between you. O jogo, nossa, mano. Jogo. You and Mauricio. Esse jogo, jogo. Eu não tenho como resolver nada, porque mano, se você tiver com vontade de cagar e querer assistir a cutscene, você não consegue. Você não consegue fazer nada. You now have 48 hours to reimburse us, Mr. Miro. Or would you like me to pursue your debt with her?
filho do capiroto. Eu acho que se você me levar esse jogo no camelô, os caras não pagam 10ão. Não paga, não paga não. Adoro. Não paga. Are you okay? Come on, we've got to scramble. A morena. A morena, é inteira. Eita, lasqueira. A única coisa que ganhou, que nós ganhamos aqui que foi... Ganha... Não, a única coisa que vale a pena é a morena, pô. Mano, que jogo. Que não dá pra apertar start. Ah, agora deu. Aleluia, irmão. Pera aí. É, mas vou ver se eu gravo um vídeo. Tá, pera aí. Falou aí pra você. É, galera, o jogo tá uma bênção, só que eu acabei de ficar sem internet, não sei porquê, então continua essa fuga alucinante pra vocês no próximo episódio, tá bom? Beijo, tchau, tchau.